Então, galera, a animação vai ficando por aqui. Se você gostou da animação, deixa em favorito. Lembrando que hoje tivemos esconde-esconde do Five Nights at Freddy's, confira na descrição do vídeo. E também vamos ter outro vídeo às 6 horas da tarde. O canal dos animadores está na descrição do vídeo, assim também como várias outras informações. Até o próximo vídeo e tchau, galera!